it's a challenging situation for all countries in Africa, and the international community, I think, and for all countries of the South and low and middle income countries, need support, because nobody is safe until we are all safe. O vírus chegou, está sendo enfrentado por nós e brevemente passará. Nossa vida tem que continuar. Algumas poucas autoridades, estaduais e municipais, devem abandonar o conceito de terra arrasada. A proibição de transportes, o fechamento de comércio e o confinamento em massa. Então, presidente, conforme lhe disse, de maneira respeitosa, não é uma gripezinha, não é um resfriadozinho, é um assunto grave. Nós já temos 46 vítimas até o presente momento e não entramos ainda nem no pico dessa chamada crise do coronavírus. Se declara el cierre total de fronteras. Nadie sale y nadie entra del país. Sure as hell think we ought to give it a try. I mean, there's been some interesting things happened and some good, very good things. Il prete da noi non calcola, il prete si butta con la sua gente e è stato vicino alla gente. Giusto o sbagliato, è uno stile e un modo di esserci.